gente, bom dia! Tudo bem com vocês? Como vocês estão? Eu sou a Day, este aqui é o Blog by Day. Sejam todos muito bem-vindos ao nosso caderno de tricô na internet. Hoje eu inicio mais um Tricotando Juntos e dessa vez eu tô tecendo um vestido no tricô feito com dois novelos do fio Prisma da Círculo. Essa é uma peça que não é difícil a execução, principalmente se você for iniciante no tricô. A parte de cima do vestido ela é feita com agulhas retas e a parte de baixo, a saia, em agulhas circulares. No blog tem a receita escrita com um botãozinho para você imprimir e a lista de material, tensão, amostra, como ajustar essa peça para o seu tamanho e todas as informações que você precisa. Aqui no nosso canal no YouTube você pode se inscrever e não perder nenhuma parte desse TJ. Tem a versão para destros, para canhotos, legenda em outros idiomas. Inscreva-se também nas nossas redes sociais, não deixe de colocar aquele like super bacana para apoiar o meu trabalho aqui no cantinho do seu vídeo, comente se você tem alguma dúvida, agora pega suas agulhas e vamos tricotar! Bom dia, família Blog by Day! Sejam todos muito bem-vindos ao nosso caderno de tricô na internet. Hoje a gente vai começar um vestido, uma peça bem fresquinha para verão, uma peça mais folgadinha na parte de baixo e justinha na parte de cima. Eu trouxe aqui pra vocês, vamos primeiro começar com a lista de materiais, tá bom? Eu estou utilizando o fio Prisma da Círculo duplo, ou seja, eu vou usar um fiozinho de dentro desse novelo, um fiozinho de dentro desse novelo, vou uni-los como se eu estivesse tecendo com apenas um fio. E eu faço isso para que a gente tenha um fio um pouquinho mais encorpado, não tão fininho na hora de tricotar. Se você quiser informações da minha cor, eu estou utilizando 95-98, é um degradê que vai do azul claro para o azul escuro, depois quase branquinho. Foi um presente da Cima, minha seguidora aqui do Blog by Day. Cima, muito obrigada, vou usar os seus lindos tons. E eu vou utilizar dois tamanhos de agulha, deixa eu mostrar para você. Aqui estão elas. Eu separei duas numerações de agulha circular, tá? Eu separei a agulha número 5, que eu vou tecer a parte de cima do vestido, então tá aqui. E a parte de baixo será feita com as agulhas de 6 milímetros. A parte de cima, você pode usar as agulhas número 5 circulares ou as tradicionais retas, porque vai ter costura. Mas a parte de baixo, você só deve utilizar a circular, porque nós vamos fazer toda a peça de forma circular. Deu para entender? Então você pode usar reta de 5 milímetros para a parte de cima, circular para baixo, ou circular como reta de 5 milímetros para cima e 6 para baixo, porque vai ser circular na parte de baixo. Outra coisa que você também vai precisar é uma agulha de tapeçaria, fita métrica, tá bom? Papelzinho para anotar os pontos, a receita escrita tá lá no blog, você vai tricotando junto comigo. Enfim, gente, vamos começar. E a gente começa com a montagem de pontos. Eita, que hoje tá difícil aqui. Então, como eu já falei pra você, nós vamos iniciar com o número de pontos múltiplo de 2 mais 2, já com as bordas. Eu vou colocar 58 pontos pelo método tradicional ponta longa e fio duplo. Então, aqui nas agulhas número 5, eu coloquei o primeiro ponto, 2, 3, 4... 5, 6, 7, 8, 9, 10, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58. E aqui está a nossa montagem, já com os pontos de borda colocados, múltiplo de 2 mais 2, numa grande reta. Vamos girar e estamos prontos para começar a nossa primeira carreira. Vamos ter muito cuidado para não misturar fio que vai para lugar nenhum com o fio que vai para os nossos novelos. E a gente vai começar fazendo o primeiro ponto em meia para a borda. Eu vou fazer borda em ponto de malha, então esse primeiro ponto é um ponto em meia. E depois nós trazemos o fio para frente e vamos fazer um ponto em tricô e um ponto em meia.
Isso é barra 1 por 1. E eu vou repetir apenas o que está no asterisco. Portanto, um ponto em tricô e um ponto em meia. Um ponto em tricô e um ponto em meia. Antes da gente continuar batendo o nosso papo aqui dos vídeos, eu gostaria de perguntar para você se você já lembrou de deixar um like nesse vídeo. É muito importante a sua participação. Um like, um comentário, significa apoio, é um gesto de carinho. Se você já deixou, eu quero deixar muito obrigada a você e aos membros aqui do Clube de Canal, que são as pessoas que apoiam o meu trabalho. De coração, gente, muito obrigada. E obrigada principalmente a vocês por terem sugerido essa peça para que eu estivesse executando agora, né, aqui no canal. Então, obrigada a todos pelo carinho, pelo apoio, pelo incentivo. Bom, como eu estava falando para vocês, eu estou tecendo essa peça com a barra 1 por 1, que é um ponto canelado, um ponto que ajuda a peça a ficar mais justinha no corpo. Eu quero que o meu vestido seja bem justinho na parte de cima e logo depois da cintura ele seja uma grande saia, uma peça mais folgada. Portanto, eu estou optando por utilizar a barra 1 por 1. Você, se quiser, pode utilizar a barra 2x2 ou outra barra de sua preferência. Leve isso em consideração na hora da montagem dos pontos para que você tenha exatamente a quantidade para fazer e não tenha nenhum problema, tá bom? Aí de faltar pontos e etc. Se você chegou agora no canal, tem dificuldade com barras, eu tenho videoaula aqui no canal que pode te ajudar. Deixe um comentário que eu envio o link dos vídeos que eu falo sobre barras para você. E os pontos de borda são para nos ajudar a costurar a peça, porque essa parte de cima vai ter costura. Volto a repetir. Portanto, se você precisar de ajuda com videoaula, tanto sobre costura, quanto sobre pontos de borda, tem vídeo aqui no canal, é só você comentar que eu mando o link pra você. Então, eu fui tecendo a minha primeira carreira, fazendo um ponto em meia e um ponto em tricô. Um ponto em meia e um ponto em tricô, sempre. Se você não tem dificuldade, se você acha esse ponto fácil, deixa um comentário pra mim. Se você tem muita dificuldade com barras 1 por 1, também deixa um comentário pra mim, que assim eu fico sabendo se os pontos estão legais, se tá muito difícil. Eu acredito que os amigos iniciantes conseguem executar essa peça sem muita dificuldade. Eu estou fazendo realmente pensando neles, mas claro, a sua opinião é extremamente importante para que eu tenha aí esse feedback de quem está tecendo junto comigo. Bom, você vai fazendo o ponto de barra 1 por 1 até chegar nos últimos pontos da sua carreira. Eu estou chegando aqui e eu vou contar para vocês como que a gente vai fazer essa parte final da carreira. Nós chegamos nos últimos 1, 2, 3, 4, 5 pontos. E nós vamos terminar com tricô, meia, tricô, meia, e o último ponto vai ser em meia, para a gente manter a nossa borda em ponto de malha. Ou seja, o primeiro e o último ponto foi em meia nessa primeira carreira. Agora nós giramos o nosso trabalho, estamos pelo lado do avesso, que é o lado que não tem aquela pontinha que vai para lugar nenhum. E aqui, nós vamos manter o primeiro e o último ponto como pontos de borda, só que de malha. Então, a gente vai fazer o primeiro ponto em tricô, temos o asterisco bem aqui e repetimos. Um tricô e um meia. Um tricô e um meia. Um tricô e um meia. E assim por diante em todos os pontos da nossa carreira. Eu estou utilizando prisma, que é um fio 100% algodão, que é a união de várias perninhas de fio, olha, parece um monte de linhazinha junta. Se você, na sua cidade, na sua região, no seu país, não tem esse material, você pode fazer a substituição. Eu recomendo que você substitua por Anne, uma perninha, e Cleia Mil,
uma perninha também. Junte as duas perninhas e tricote duplo durante a sua peça. Se você quiser um vestido, uma peça bem encorpada, pode usar anne duplo também, mas a peça vai ficar bem encorpada, talvez você precise ajustar a sua agulha e a sua amostra. Você também pode usar charme com cleia mil, também funciona, fica uma tensão bem legal dos pontos e são combinações que a gente pode utilizar em substituição ao prisma. Claro que esse degradê a gente não vai encontrar em muitos fios, porque ele é próprio do prisma. E embora esse fio seja extremamente bonito, a dica mais importante na hora de tricotar é ter muita calma, porque a gente precisa tecer sem deixar que nenhuma parte do fio, nenhuma perninha se solte desse grupinho. Então sempre que eu vou tricotar, eu passo a mão nos fios para uni-los e isso facilita a união de todos na hora que eu vou tricotar. Assim os fios não ficam muito separados, então notem que eles estão bem separadinhos antes de chegar na minha mão, que tá meio roxa. E aí quando eu tô tricotando, eu vou apertando eles dessa forma pra uni-los. E aí fica bem mais fácil, porque não é um fio mercerizado, não é um fio que já vem todo enroladinho um no outro, o que deixa a nossa peça muito macia, muito leve, muito fresquinha, tá bom? E ela vai ficar bem justinha ao nosso corpo, porque a gente está utilizando um ponto canelado, né? Tem lugares que chama ele de ponto sanfona, como é conhecido o ponto de barra 1x1 na sua região. Comenta aqui embaixo que é muito legal ter essa troca e não esqueça de colocar também qual é a sua cidade. Dessa forma a gente vai aprendendo as variações dos nomes dos pontos pelos locais, cidades, países aí, mundo afora. Bom, eu sempre acho importante mostrar para vocês o começo e a finalização de todas as carreiras, principalmente por conta dos amigos iniciantes. Quando a gente chegar aqui, olha, nos últimos 5 pontos novamente da carreira, a gente termina com um ponto em tricô, um ponto em meia, um ponto em tricô, um ponto em meia e o último ponto agora é em tricô, pra gente manter ponto de malha nas bordas do nosso trabalho. E assim nós terminamos a segunda carreira da nossa barrinha 1x1. Giramos a nossa carreira, estamos mais uma vez pelo direito do nosso trabalho e agora o que você vai fazer é repetir a primeira e a segunda carreira para que a sua peça cresça no tamanho. Se você está tricotando com outros fios, fios mais grossos, fios mais finos, vamos então agora tirar a medida para que você possa fazer esse ajuste no seu material. Aqui eu tenho a parte das frentes, as costas, é idêntico, tá bom? Então aqui a gente tem o ponto caneladinho, que estica bastante. Então tem o meu diâmetro tranquilamente. Percebe, gente, que o fio, o ponto, ele vai, mas ele volta. Então a peça, ela não é pequenininha assim, não. Mas se uma pessoa pequenininha quiser vestir, olha, não tem problema. Quem tem muito peito, tudo isso acomoda melhor essas partes do nosso corpo, as curvas, tá bom? Então aqui a nossa peça, ela tem, olha, não muito esticada, tá descansada assim, eu não vou deixar ela nem assim, nem muito juntinha, eu vou deixar ela mais ou menos descansada aqui na minha mesa, pra tentar tirar as medidas pra vocês, é um pouco difícil, como eu falei, é um ponto canelado. Eu tenho aproximadamente 26 centímetros, tá bom? Da peça assim descansadinha na minha mesa. E nós vamos tecer também aproximadamente 16 centímetros na altura, tá bom? Então essas são as medidas. Para isso, você vai repetir a primeira e a segunda carreira várias vezes até chegar a 16 centímetros de altura para a gente fazer essa diminuição para as cavas da nossa peça. Eu sempre tenho amigos que falam, Dei, eu não quero tricotar por 16 centímetros. Quantas carreiras tem aqui? Gente, nessa primeira parte aqui, eu fiz 36 carreiras. Então, quando você termina a segunda carreira, você gira o seu trabalho e você volta à primeira carreira da nossa peça. Bem fácil, bem tranquilo. Se você tiver qualquer dúvida, você pode deixar um comentário que eu tento responder você assim que possível.
Mas eu acho que agora tá bem explicadinho. Essa é a primeira tarefa de casa que você vai levar, porque são muitas carreirinhas que você vai fazer. Por exemplo, agora eu tô começando a terceira e eu vou contando 4, 5, 6, 7, 8, até chegar na carreira número 36. Aí você vai parar e a gente vai continuar no próximo vídeo. Bom, amigos, muito obrigada pela sua companhia, pelo seu carinho, pelo seu tempo. Deixe um comentário, deixe um like. Se você está buscando aí mais peças para o verão, mais peças em algodão, mais regatas e blusas no tricô, temos uma categoria só para elas lá no Blog by Day. Bom dia, gente! Como é que vocês estão? Cedaço do lado de cá. Vamos dar um desconto que ainda são 8 horas da manhã e alguma coisinha. E eu vim fazer o quê? Tricotar, porque estava aqui e lembrei... Na verdade, eu estava lendo comentários de vocês. E aí vim responder mostrando. Esta Marluce, meu amorzinho, meu busto, ela tem o mesmo tamanho que eu, porque a gente ajusta, tá? E Marluce é tamanho 42, 44, por isso que Marluce é linda. Tô brincando. Essa aqui, gente, é a parte da nossa peça que nós estamos tecendo pro vestido e que eu apanhei tanto para conseguir fazer, porque essa parte aqui a gente vai imaginar que é para peitos e a de baixo para tronco. Então presta atenção para você ajustar a sua peça pro seu tamanho. Você vai pegar você lá e aí você vai pegar essa parte aqui que nós estamos tecendo, tá? Esse primeiro quadrado aqui. Se você for uma pessoa mais baixa que eu, você tem que pensar que essa parte de baixo aqui é a sua barriga. Eu tô sem alfinetes pra espetar aqui na Marluce, então me ajuda que eu vou ajustar e já mostro pra vocês. Esse ponto, dá pra ver? Dá. Ele é bem elástico, porque se o seu seio for pequeno, se for grande, a Marluce não tem um peito igual o meu, não. Meu peito é bem grandão. Então essa parte de cima, olha, ela vai ganhar alcinhas aqui e aqui. Por isso um ponto sanfonado, dá pra ver? Dá. E a parte de baixo, daí, ela também é sanfonada pra pegar de uma lateral do seu corpo até a outra. Ai, gente, não tá dando pra ver tudo. Deixa eu reposicionar a câmera, peraí. Acho que agora vai, gente, me ajuda, me ajuda. A gente tem aqui, então, olha, a sua cintura, tá vendo? Por isso que este ponto foi o que eu escolhi, esse fio, por isso que eu apanhei nos testes aqui em casa. A minha cava, gente, ela tem que ir de uma parte de baixo até a outra, e essa parte de cima, ela vai ficar dessa forma aqui. Se você é uma pessoa que não é muito alta, você não quer essa parte aqui tão comprida, você faz menos, tá bom? Você já pode medir? Você pode medir agora, olha, na sua... Ai, meu Deus, é difícil. Na sua lateral, o quanto de cava você quer. Posicionando essa parte que nós estamos tecendo na sua barriguinha, tá bom? E essa parte no seu seio. Eu fiz grande porque eu tenho um peito um pouquinho grande, mais ou menos o peito da Marluce. Agora sim, posso tomar café e o dia pode acontecer, porque até então, gente, até eu vim aqui conversar com vocês, é uma agonia que a pessoa agora que vai acordar, né, Gohan? Ai, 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 bom dia. Olá, família Blog by Day, de volta aqui no nosso trabalho do vestido, dessa parte de cima. Como eu falei pra vocês, a nossa tarefinha de casa era tecer 36 carreiras na barra 1x1, tá aqui. Já passei as medidas pra vocês. Gente, esse ponto ele é muito legal, porque ele engana, tá? Ele vai juntando assim, vai ficando bem compactado, e a gente pensa que tá pequenininha a peça. A gente olha e fala, nunca que isso aqui é a minha cintura. Mas lembra que é um ponto que estica bastante, e se você quiser ajustar, é só colocar mais pontos na hora da montagem, tá bom? Depois eu passo a amostra pra vocês na receita escrita. Agora, novamente, pelo lado do direito, nós vamos colocar aqui uma cava bem grande pra caber como se fosse a lateral do nosso corpo, pra deixar as axilas bem soltas, pra não fazer a peça ficar quente, tá bom? Então eu vou fazer um arremate de 6 pontos aqui, deixa eu aproximar. Prontinho. Então, deixa eu só alinhar meus fios aqui, gente, que eles enrolaram todos. A gente vai tecer o primeiro ponto em meia e o segundo ponto em tricô. E depois a gente passa o anterior sobre o ponto que a gente teceu sem apertar muito. E aqui está a primeira diminuição.
fio para trás, um ponto meia, passo anterior sobre o ponto que a gente teceu sem apertar muito, segunda diminuição. E assim nós continuamos. Um ponto em tricô, passo anterior sobre ele, sem apertar, terceira diminuição, um ponto meia, desculpem o telefone sem silenciar, desculpem o computador, meu Deus, gente, passo anterior sobre ele, quarta diminuição, meu Deus, agora todo mundo falando comigo, um ponto em tricô, passo anterior sobre ele, quinta diminuição, e um ponto em meia, passo anterior sobre ele, sexta diminuição. Então, a gente arrematou 6 pontos acompanhando os pontos. Esse ponto já fica como borda, trabalho para frente, repetimos o ponto decorativo. Um tricô, um meia. Gente, eu preciso silenciar, porque não para o telefone, só um minutinho. Pronto, gente, tudo silenciado. Eu deveria ter feito isso antes de vir gravar, desculpem. Seguimos aqui com um tricô, um meia. Um tricô e um meia, porque o que eu faço agora é retomar o meu ponto decorativo. Vocês também têm muito esse problema com telefone, redes sociais, a gente não pode desligar, mas aí é muito chato a gente ficar com isso apitando no nosso ouvido todo o tempo. Faz parte, né, gente? Se a gente desliga o telefone, parece que o mundo para, mas se a gente fica conectado o tempo todo, parece que a gente é que não faz parte do mundo, né? Parece que o mundo também para. É complicado redes sociais, por isso que nos fins de semana eu tô pedindo pra vocês não me mandarem muitas mensagens nem nada disso, porque é o dia da realidade, fora da internet. Ah, gente, neste momento do vídeo, mais uma vez, eu gostaria de pedir para que você deixe um like, uma curtida, um comentário, interage com o vídeo, dessa forma você ajuda muito o meu trabalho. Se você já deixou um like, muito obrigada, e também deixo um agradecimento aos membros do meu clube de canal, que são as pessoas que apoiam o meu trabalho. Muito obrigada! Bom, a gente vai então continuar no ponto de barra um por um, que é esse ponto decorativo aqui que eu estou tecendo, até o final da nossa carreira. Portanto, nós fizemos o arremate da cava direita, se nós tecemos com a mão direita, né? E agora vamos até o final da carreira para fazer o arremate na extremidade esquerda, né? Do lado esquerdo. Tem que ser simétrico, tem que ter a mesma quantidade de pontos. Daí, eu preciso arrematar 6 pontos, eu posso arrematar menos? Pode, fique à vontade. Inclusive, se você tem um tronco mais curto, essa parte inicial de 16 centímetros, você pode deixar mais curta também. O ideal é que a gente faça esse corte das cavas na altura do começo do seu seio, porque agora a gente vai fazer o espaço para o nosso seio. Então, todo esse quadrado que a gente teceu, ele é respectivo à nossa barriga, à nossa cintura. A parte que a gente quer que o vestido fique bem justinho para marcar depois a saia embaixo. Quando a gente chegar no final da carreira, aqui nos últimos 5 pontos, terminamos mais uma vez com tricô, meia, tricô, meia e um ponto em meia, porque nós estamos pelo lado do direito da peça. Terminamos, vamos girar o trabalho. Ao girar o trabalho, estamos pelo lado do avesso e vamos fazer a mesma diminuição de pontos, agora nessa extremidade, pelo lado do avesso. Começamos com um ponto em tricô, outro ponto em tricô, e passamos o anterior sobre o ponto que nós tecemos. Uma diminuição, um ponto em meia, passo anterior sobre ele, duas diminuições. Um ponto tricô, passo anterior sobre ele, três diminuições. Um ponto em meia, passo anterior sobre ele, 4 diminuições. Um ponto tricô, passo o anterior sobre ele, 5 diminuições. Um ponto em meia, passe o anterior sobre ele, 6 diminuições. Fio retorna para frente e nós seguimos com o ponto decorativo. Um tricô, um meia, um tricô e um meia. Note que os pontos entre os asteriscos se mantêm os mesmos. Se você alterar a montagem dos pontos, isso pode variar.
Não tem problema, é importante você reconhecer quando o ponto é um tricô e quando o ponto é um meia. E se você precisa de ajuda nisso, tem videoaula aqui no canal que eu ensino como identificar os pontos. Qualquer dúvida, se você não viu esse vídeo, comente que eu mando o link para você quando for responder os comentários. Então agora o que eu vou fazer é seguir a carreira e você vai imaginar que nada disso aconteceu, como se a gente estivesse agora começando mais uma vez um outro retângulozinho em cima desse, seguindo a nossa barra um por um. Qualquer dúvida que você tenha ficado nesse arremate, você pode deixar um comentário. Outra informação importante é que a gente manteve os pontos de borda. Então, em todo o nosso trabalho, a gente vai considerar isso agora, para depois, na hora da costura, a gente ter uma facilidade, digamos assim, de identificar as carreiras. Portanto, os pontos de borda foram mantidos, tá? Eles não foram perdidos nessa cava que eu coloquei. E assim nós seguimos. Se vocês me permitem, eu tô acelerando um pouquinho aqui na forma de tecer, só pra mostrar o final da carreira, porque agora nós vamos seguir tricotando mais um pouquinho, então vocês vão ter tarefinha de casa hoje. E olha só que legal, a gente já passou da metade da frente, frente e costas são iguais, então se você conseguiu realizar a peça até aqui, você não vai ter problema com a outra parte e, claro, você vai conseguir tecer toda ela. O último ponto é em tricô, porque é de borda. Deixa eu mostrar pra vocês como ficou a nossa peça, com um corte à direita e um corte à esquerda. É o arremate que acompanha o ponto, então ele não tem que estar travado, tá? Ele tem que seguir o tamanho da sua peça. Ele não pode estar justinho assim, apertado e nem folgado demais. Se eu puxo a minha peça, ele se movimenta junto. É uma senhora cava, tá bom? E agora a gente vai para a segunda parte, que é uma parte em cima desse retângulo que a gente já tem. E aqui é para os nossos seios. Se você fez junto comigo, tá bonitinho, você tem que ter agora na sua agulha 46 pontos. Você pode parar, pode conferir. E agora o que a gente vai fazer é seguir fazendo as carreiras de número 39 e 40. Na 39, o primeiro ponto é em meia e depois você segue o ponto de barra, como a gente fez anteriormente, só que agora a gente não tem aquela quantidade de pontos do começo, a gente só tem 46 pontos. E na carreira de número 40, você vai continuar o ponto fazendo um tricô, o ponto decorativo e um tricô. Portanto, eu torno a repetir o ponto decorativo, só que agora nesses 46 pontos que eu tenho na minha agulha. Eles só foram reduzidos, entendeu? Ele não vai mudar. Então, o que nós fizemos aqui, nós vamos repetir, só que agora em menos pontos. E você vai fazer para mim as carreiras de número 39 e 40, até que você chegue na carreira de número 64. Lembrando que eu estou fazendo uma peça para um tamanho M, um G que não é muito grande, tá bom? Se isso existir. Estou fazendo para o meu corpo, sou manequim 42. Se você quiser, você pode esperar um pouquinho para eu terminar a peça, pego as medidas, coloco para você ver se vai precisar de muitos ajustes, tá bom? Que aí você não precisa errar ou tecer e ficar com uma peça de tamanho diferente do seu. Tarefa de casa passada. Agora eu espero que você consiga cumprir, não é difícil, pegue um pedacinho de papel, vai marcando as carreiras pra mim. Lembrando que essa aqui que eu estou fazendo é a carreira número 39. A carreira que eu começo com um ponto e meia, barra um por um e termino com um ponto e meia. A carreira de número 40 tá no avesso, um tricô, barra um por um e um tricô novamente aqui no final. Giro e continuo a contagem das minhas carreiras. Qualquer dúvida, tem a receita escrita no blog para você se guiar e eu estou por aqui para ajudar nas dúvidas dos iniciantes. Estamos aqui tecendo a parte de cima do nosso vestido, nós já executamos a parte do corpo, a parte que cabe os seios e paramos na carreira de número 64, novamente pelo lado do direito. O marcador é só para eu não perder a contagem das carreiras. Então aqui eu vou mostrar para vocês a quantidade de novelo que eu ainda tenho para fazer as saias. Como você pode ver, um terço de cada novelo foi utilizado,
Ó, eu deixo eles bem organizados para que a gente possa ver. Então, a gente tem essa parte, aqui mais ou menos é 2/3 e o restante. Então, 1, 2 e 3. Mas antes da gente seguir, precisamos agora arrematar a nossa peça. Para isso, gente, a gente vai fazer um arremate que acompanha o ponto só para evitar que a peça fique travando na hora de vestir. Você que está chegando aqui no vídeo, já vai deixando o seu like, compartilhando o vídeo com seus amigos que amam fazer tricô, amam fazer artesanato. É um prazer ter vocês aqui tricotando junto com a gente. No arremate que acompanha o ponto, nós vamos tecer conforme os pontos se apresentam. Eu faço um tricô, passo o anterior sobre o ponto que eu teci, e um meia, passando sempre o anterior no ponto que nós tecemos. Portanto, é como se eu estivesse tecendo a peça, porém, toda vez que eu teço um ponto, eu jogo o anterior sobre ele. Teço um ponto em meia e jogo o anterior sobre ele. Teço um ponto em tricô e assim por diante. Lembrando que a mão, na hora de arrematar, não pode ser uma mão que trava muito fio, que aperta demais e que a gente sempre vai tricotar tentando manter todos os fios unidinhos. Dessa forma, a gente não tem nenhuma perninha escapando, ficando para trás. Você pega a prática quando tece com o prisma. Como é que tá o seu trabalho até agora? Você conseguiu entender a peça até aqui? Conseguiu tecer a peça até aqui? Comente, isso é muito importante. E não deixe também de mostrar pra gente o resultado do seu trabalho com hashtag blogbyday no Instagram. Ajude a gente a crescer o Instagram. O Instagram, gente, é um bebê, bebezinho. Então, traga os seus amigos, marque os colegas que gostam de fazer artesanato, convide todo mundo para que mais pessoas possam conhecer a página. Gohan, meu filho, o que que você está fazendo? Gente, estou aqui conversando com vocês porque o meu cachorro está deitado aqui no chão, rolando, fazendo uma bagunça. Vocês não estão vendo, mas pessoa que está fazendo bagunça, né, bonito? Então, a gente vai fazendo esse arremate. Você não precisa se preocupar porque essa parte superior da peça, ela só precisa ficar realmente com acabamento para depois receber as alcinhas, tá bom? Ela não necessariamente vai ficar vestida, entre aspas. Então, se você tem dificuldades com arremate que acompanha o ponto, tem uma videoaula aqui no canal só para falar sobre arremates no tricô. Se você não viu ainda, pode comentar que eu mando o link para você assim que eu passar pelos comentários. Olha só a tensão do trabalho como tá ficando. E como ele tem que ficar quando a gente estica. Fica meio reto na parte superior. Muito bonito. E como vocês podem perceber, eu já estou indo para um azul um pouco mais escuro. Então, basicamente, a parte de cima do meu vestido ficou azul claro, né? Pegou esse tom que estava no interior do novelo. Tanto faz se você quiser começar pelo que está de fora quanto pelo que está de dentro, tá, gente? Mas o de dentro vem com aquele papelzinho de Easy Pull, que é para você saber aonde que tá o começo do seu novelo. Portanto, fica a minha dica para você começar realmente com o degradê na parte de dentro. Esse tom chama-se mediterrânico, ou seja, que veio do mar, né, mediterrâneo, mediterrâneo. É um tom extremamente bonito, mas o prisma tem uma paleta de cor que eu acho super legal, e eu tô falando isso aqui como uma opinião pessoal, mas se você conhece, eu já tricotou antes com prisma, por favor, coloque aqui embaixo nos comentários se você gosta do fio, se você já tricotou com ele, ou se você tá ajustando esse vestido e tecendo com algum outro fio. Teve gente falando que vai tecer com fio que é de acrílico mais um fio de algodão e assim por diante, fazendo algumas brincadeiras aí nas composições. Bom, eu fui conversando com vocês e eu fui me aproximando do fim da carreira, cheguei aqui nos últimos 4 pontos. Quanto mais perto vai chegando, mais a gente já precisa ficar de olho na tesoura para fazer o corte desse material. Estamos aqui, ó, mais um pouquinho. Cuidado com as perninhas do fio. E chegamos no último ponto, que a gente vai fazer em meia, desculpa, já tô fazendo coisa aqui, mas tanto faz. E a gente passa o último ponto sobre ele, puxando esse ponto assim um pouquinho a mais. Eu vou cortar deixando aproximadamente 30, 40 centímetros. Dá pra ver? Dá pra ver, não é? Pego a tesoura. E a gente corta junto esse fio, tá? A gente não pode deixar ele muito separado, não. Não preciso deixar muito pedaço de fio.
só para a gente fazer esse acabamento e algo a mais se precisar. E nós terminamos uma parte do nosso vestido. O que você vai fazer agora é repetir uma parte exatamente igual a essa, porque nós precisamos de uma parte para ser a frente e uma parte para ser as costas. E como eu posso mostrar aqui para vocês, a gente ficou então com um degradê de azul para uma parte e um tom tipo um verde água. No vídeo não tá dando para ver muito bem, tá, gente? Mas a gente tem um mais pro azul indo pro verde água. Os dois dialogam e a parte de baixo do vestido vai entrar nesse azul mais escuro. Então a gente vai sair agora do verde água pro verde mais escuro. Antes da gente começar a parte de baixo, eu vou agora mudar a numeração da minha agulha. Eu guardo as minhas agulhas de número 5 milímetros e agora eu já posso preparar a minha circular número 6 milímetros, tá bom? Minha sugestão é que você utilize um par de 80 centímetros, se você não tiver, pode ser de 100, pode ser de 60. Lembrando que quanto mais maior a numeração da sua agulha, quanto mais centímetros ela tiver do comprimento de uma ponta a outra, mais confortável vai ser para tecer. E quanto menor, mais curta, né, e de menos comprimento a sua agulha for, um pouquinho difícil vai fazer esse diâmetro, porque a gente vai agora tecer de forma circular. Agulhas de 120 centímetros para cima, vamos poder utilizar também o laço mágico. Mas antes de tudo, vamos preparar uma agulha de tapeçaria para costurar a nossa peça. Prontinho, gente. Precisei ir na casa do Hugo pra caçar uma agulha. Vocês acreditam que eu não tenho uma agulha aqui, gente, pra fazer uma costura? Pior, né? A gente vai colocar a primeira parte. Deixa eu tirar isso daqui antes que eu esqueça, tá? Nós vamos montar ele de forma que as duas partes estejam com direito pra fora. Direito é quando esse fio que é pro novelo está pra mão direita, se você é destro. Então tá tudo pro direito. Fio inicial, mão direita, peça pelo direito. E a de baixo, nós vamos fazer o oposto. Nós vamos colocar o fio inicial para a mão esquerda, se você é destro. Então, a face direita está agora voltada para a superfície da minha mesa. É como se o direito tivesse aqui. E desta forma, nós temos um fio para essa lateral e um fio para essa lateral. Tudo bem? E a nossa costura é feita com uma agulha de tapeçaria que você pode facilmente encontrar nos seus armarinhos da sua região. A gente vai colocar a nossa agulha de tapeçaria na extremidade, bem na lateral, para colocar nesse primeiro pontinho bem aqui que a gente tem. Coloca a agulha de tapeçaria, vocês não estão vendo que tá meio borrado, né, o foco. Deixa eu tentar melhorar. Colocou, a gente vai então nesse primeiro cantinho aqui também, do lado oposto, e passa todo o fio. E agora o que a gente faz é pegar dois pontos em uma lateral e dois pontos na lateral oposta. Se você tem dificuldade com costura, tem videoaula aqui no canal só sobre costura. Recomendo que você assista os vídeos, pode te ajudar bastante nesse processo, porque isso aqui não é uma aula de costura. É para mostrar o passo a passo da peça, então a gente entende que você sabe fazer costura. Mas não se preocupe, tem quatro vídeos de costuras aqui no meu canal. Todos para que você possa tirar as suas dúvidas e costurar as suas peças da melhor maneira possível. E assim eu sigo a costura da lateral até chegar na região da cava, que é aquela região que eu mostrei para vocês. E quando a gente chega no final da costura, o que a gente vai fazer é a mesma costura do outro lado da nossa peça. Não se preocupe com esse acabamento que a gente faz depois para ficar bem reforçado, etc. Por enquanto você pode só soltar. E aqui a gente já tem a parte do braço para a gente ver bem como que tá ficando. Dobra a peça ao meio e você vai fazer a mesma costura
do lado oposto para fechar a peça. E aqui está o resultado. Eu acabei de experimentar, cabem meus seios, ficou bem folgadinho, nada justinho, apertado, nada disso, tá, gente? E aqui, gente, vou dar uma dica pra você. Eu sei que é um pouco tarde, mas estamos tecendo juntos. Eu fiz a costura com o próprio fio que tinha feito a montagem dos pontos. Aqui teve bastante fio, mas nesse cantinho aqui foi a continha, olha. Se isso acontecer com você, você pode colocar um outro fio e fazer a costura com um pedacinho do fio do seu trabalho, tá bom? Sem o menor problema. Então, provavelmente aqui eu vou ter que emendar para fazer o acabamento na parte final. Então, aqui a gente tem a costura de um lado e a costura do outro lado. Ponto canelado é bom que a costura some. Você consegue identificar onde que tá a costura? Agora a gente vai fazer a gente vai levantar os pontos da parte de baixo do nosso vestido com a agulha número 6, para que a gente consiga fazer a saia. Se você teve uns pontos na montagem muito apertado, você vai ter um pouquinho de dificuldade para subir os pontos, porque eu vou mostrar para vocês aonde que a agulha vai entrar. Se esse for o seu caso, você pode preparar para levantar os pontos com a agulha número 5 mm e a próxima carreira você já faz com a número 6. Deixa eu mostrar para vocês o que que é que a gente vai mirar aqui no nosso trabalho. Deixa eu tentar melhorar um pouquinho esse foco. Eu vou me guiar pela costura do meu trabalho. Aqui tá a costura pelo lado do avesso. Vai seguindo aqui para você acompanhar. Ela tá bem aqui. Ela faz essa parte altinha. Ela tá entre esse altinho e esse baixinho. Tá aqui dentro. Então eu vou me guiar pelo ponto na lateral da costura, bem aqui, ó, esse pontinho deitadinho do lado da costura. E eu vou colocar a agulha dentro dele. E eu vou contar uma bolinha, agulha. Percebe? Uma bolinha, agulha entra. Uma bolinha, agulha entra do lado. Uma bolinha, a agulha entra do lado. Se você tiver dificuldade, você pode abrir a trama do seu trabalho. Porque a bolinha nós não vamos fazer, mas ao lado da bolinha, a agulha entra. Bolinha e do lado a agulha entra. E é aqui que, se tiver um pouco apertado, você pode entrar com uma agulha mais fina. Bolinha, agulha entra. Bolinha do ponto de meia, a agulha entra do lado. Deu para entender? E nós vamos subir os pontos para saia. Então eu tenho aqui o fio duplo que eu vou dobrar, e agora que você já sabe aonde você vai colocar a sua agulha, você vai dobrar aproximadamente 15 centímetros de fio para poder pegar e colocar aqui do lado da costura onde eu mostrei para vocês e subir o primeiro ponto. Então a gente tem aqui um pontinho. Pula a bolinha, pego do lado. Vamos lá, deixa eu colocar aqui aproximadamente 15 centímetros, isso aqui tá ótimo. Laço a agulha e puxo o ponto para cima. Uma bolinha, deixa eu tentar melhorar aqui. Pronto. Olha onde eu coloquei. Uma bolinha bem aqui, ao lado dela, a agulha entra, laça e puxa a laçada. Se você quiser, você pode fazer isso também com uma agulha de crochê, tá? Muita gente acha mais fácil. Eu não acho. Eu já falei isso algumas vezes para vocês. Enquanto eu estou subindo os pontos, gostaria de pedir para você que deixe um like nesse vídeo, compartilhe com seus amigos que amam fazer tricô, traga amigos novos para cá, fale do canal, indique. Vocês sabem que a participação de vocês, a indicação, os comentários é o que mantém o canal funcionando. Então, se você puder me ajudar, eu vou ficar muito agradecida. Obrigada ao pessoal que deixa like no vídeo antes mesmo dele estar disponível no ar para todo mundo. A galera vai passando, vai deixando um like. Muito obrigada. Obrigada à galera do chat que acompanha os vídeos ao vivo e aos membros do meu clube de canal. Mais uma vez, muito obrigada pelo carinho, apoio e incentivo. E, gente, quanto que eu vou subir aqui de pontos? Eu não sei ainda não, gente. Eu tô subindo porque eu quero uma saia
pouco mais rodadinha e é por isso que pula um ponto, pega um. Pula uma bolinha, pega um ponto. Pula uma bolinha, pega um ponto. Só aqui eu já tenho, quer ver? Eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 pontos. E eu vou continuar. E ó, tem bastante, eu tenho uma frente inteira aqui levantada. Tá vendo que tá ficando um pouquinho difícil pra fazer a curva? Se isso acontecer, não desespera não, é só você recolocar os pontos dentro da agulha. Eu peguei agora toda uma parte de baixo, todinha, ó. Cheguei aqui na costura da minha peça, prontinho. Vamos pro outro lado da costura como se nada tivesse acontecido. E continuo, botei aqui, ó, cadê a bolinha? Me localizo, pontinho, bolinha, é, tá aqui, ó, cadê? Ai, gente, se tiver um pouquinho, ó, bolinha aqui. Se tiver um pouco difícil, se localize, vá com muita calma nesta hora, mas vai subindo esses pontos aí. E aqui está toda a circunferência, notem que coube na minha agulha de 80 centímetros número 6. Foram 112 pontos que eu subi, tá bom? Em toda a borda. Veja aqui como ficou. Ai, olha que bonito, gente. Agora deixa eu explicar pra vocês. Você tem que fazer uma amostra na sua casa com as agulhas número 6 milímetros. Pra saber qual vai ser o diâmetro do seu vestido. Eu quero um vestido que seja tipo um baby dollzinho, sabe? Depois do peito ele, puff, caia grandinho assim, rodadinho. Não vai poder ser muito comprido porque eu não tenho muito fio. Então ele não vai ficar muito comprido, tá? O que, que eu vou fazer? Eu vou dobrar essa quantidade de pontos, tá bom? Claro que isso vai fazer com que a gente consuma muito fio e a peça não fique tão comprida. Tenha isso em mente se você não tem muito fio que nem eu, tá bom? Então meu vestido vai ficar bem curtinho, quase um baby dollzinho, mas eu vou arriscar, gente. Qualquer coisa, você tem que comprar mais dois novelinhos aí e deixar um vestido mais comprido. Levantados os 80 pontos, nós vamos fazer uma carreira preparatória colocando um marcador na ponta, que tem a ponta que vai para os novelos. E a gente não vai ter mais agora direito e avesso, a gente só tem um sentido para tecer. Então a gente vai tecer todos os pontos em meia, nesta carreira preparatória. Então eu teço meia em todos os pontos que eu tenho na minha agulha. E agora eu tô me aproximando do final, olha, tá vendo? Da primeira voltinha, onde eu teci todos os pontos em meia. Quando você chegar no marcador, você vai passar pro lado oposto. Agora eu preciso conversar com vocês sobre a saia do meu vestido. Eu tenho aqui aproximadamente 80 pontos. E na minha amostra, feita com o fio do trabalho e as agulhas número 6, que são essas agulhas aqui, 5 centímetros faziam... Eram feitos com 7 pontos, então 7 pontos são necessários
para ter 5 centímetros. Logo, você vai colocar a quantidade de pontos aproximados para o diâmetro da sua saia. Eu vou dobrar essa quantidade de pontos porque eu quero que seja um vestido que logo depois da cintura ele caia. Ele caia com uma quantidade de pontos quase lembrando um baby doll, porque eu não tenho muito fio para fazer um vestido longo. Então, vamos dançar conforme a música. Eu vou dobrar todos os pontos que eu tenho, então eu tenho 80, vou provavelmente para 116 pontos. Por enquanto, gente, eu não vou me preocupar com uma contagem exata de pontos, eu tô trazendo para vocês realmente os dados dos pontos para que você vá entendendo mais ou menos a lógica do que eu estou fazendo. Então, eu vou começar agora colocando aumentos em toda a minha carreira. Eu faço um ponto e meia e logo depois eu coloco um aumento na minha agulha e teço cruzado, desta forma bem aqui. Vou mostrar mais uma vez, só que agora pertinho para que você possa ver. A gente vai fazer um ponto e meia e depois a gente pega essa barrinha no meio dos pontos, devolve para a agulha oposta e tece pela perninha de trás. Um ponto em meia, levanta a barrinha no meio dos pontos, coloca na agulha oposta e tece cruzado. E eu farei isso, meus amigos, em todos os pontos que eu tenho para dobrar a quantidade de pontos, porque infelizmente o diâmetro da forma que está, né? Com aproximadamente o diâmetro da minha agulha, que é uma agulha de 80 centímetros, não são pontos suficientes para mim, porque eu tenho um quadril grande, eu gostaria que ficasse um pouco menos justo no corpo, mas fique à vontade para fazer uma amostra e tecer com a quantidade de pontos que você precisar e quiser, tá bom? Então deixa eu pegar aqui um pontinho, colocar na agulha e tecer em meia. Fui tecendo meia, levantando a barrinha e colocando um aumento. Termino com meia. E como eu não quero colocar aqui mais uma barrinha, não preciso, já posso passar o ponto, o marcador, desculpa, porque eu dobrei a quantidade de pontos agora. Dá pra ver que tá bem cheio, né, gente, a minha agulha. Até derrubei meu marcador aqui, peraí, rapidinho, gente. Tô fazendo um caquinho aqui do lado de cá. E o que eu vou fazer agora? Eu tenho duas opções. Primeira opção é fazer um ponto rendado e colocar forro no vestido. Segunda opção é não fazer um ponto rendado e não ter que colocar forro. Como eu conversei com vocês, o pessoal não quer colocar forro. Como ponto? O ponto não, desculpem. Como o nosso fio, ele tem um efeito de degradê muito bonito, eu vou manter o degradê muito bonito. E a nossa sorte é que o prisma não precisa que a gente utilize nenhum ponto decorativo, tá? Nada absurdo se você não quiser. Então, gente, vamos seguir a votação aí da maioria, sem forro por enquanto. Vamos deixar a peça sem ponto rendado, porque se você quiser colocar um ponto rendado, super pode, tá, gente? Se vocês quiserem, depois eu faço um vestido rendado com forro. Acho que dá até pra fazer pro ano novo. Esse eu vou deixar fechado, mas se você quiser, é só você agora colocar um ponto decorativo circular com furos. Eu tinha separado um, mas ia ficar bem esburacado, tá bom? Gente, agora é uma parte fantástica de gostosa. É só fazer o ponto meia em toda a volta, em todos os pontos da agulha. Terminou, passa o marcador e segue fazendo em ponto meia até você ter o fio suficiente, tá bom? Ou o comprimento desejado, mas fica a seu critério. Então, basicamente, o que eu vou fazer agora, claro, eu não vou ficar mostrando todas as voltas que eu vou dar em todos os pontos, porque já ficou claro que eu vou tecer ponto meia, toda a voltinha, quando chegar no final, passo o marcador pro outro lado e continua, porque não tem direito e avesso no tricô circular. Vou tricotando pro lado de cá e já já volto pra mostrar pra vocês o quanto que esses dois novelos me renderam aí em comprimento de peça.
Eu estou aqui fazendo a parte de baixo do vestido e eu queria muito mostrar pra vocês o tanto que a peça já andou. Na verdade, eu tô botando foto pra vocês lá na aba comunidade. Se você é membro, você já tá vendo isso que eu tô postando. Então a gente tem a parte de cima da peça. Hoje nós temos a participação especial do meu lambarizinho, que é a minha Ellen roxa, batizada desse jeito pelo Xux. E do meu abacaxi roxo também, ó, que lindo. Adoro plantas roxas, gente. E aqui está o nosso vestido maravilhoso com a saia, olha. Eu queria mostrar pra vocês quanto que eu teci dos novelos. Deixa eu só tirar esse rótulo pra não confundir vocês. Então aqui tá o miolo de um. E como você pode ver, eu tenho aproximadamente um dedinho, olha. Tá? Um dedinho gordinho ainda de fio. Ó. Só pra você ter uma noção da quantidade. E do outro lado eu tenho a mesma coisa. Então tá aqui. Se a gente abrir, a gente tem mais ou menos um dedinho de fio. É, pra quem gosta, né, de tentar tecer comigo, eu tenho, gente, vamos tentar ajudar aí pra você saber em que momento do fio eu tô. Eu tô com aproximadamente 1,5 centímetros exatamente de fio, tá dobradinho assim, ó, tem 1,5 centímetros. Então tá se aproximando do finalzinho. E o que eu farei agora, ó, sempre mantendo a organização do trabalho, da forma de tecer... Eu vou pra mais uma volta no meu trabalho, só que agora essa voltinha, ela vai fazer uma coisa meio diferente aqui. Presta atenção que você vai entender o que eu tô fazendo. A gente entrou na parte do fio que muda mais uma vez de cor, porque teve uma mudança aqui, depois foi pro azul e agora começaram as nuances de branco, que é a última parte do meu fio. Logo, o que eu vou fazer é mudar o meu ponto. Como que eu vou mudar o meu ponto? Você vai colocar agora, se você quiser, um ponto que vai ser uma barra pro vestido. E a gente tem duas opções. A gente tem a opção de fazer em uma barra de ponto tricô, ou seja, cordões em tricô, ou ponto arroz. Deixa eu aproximar. Só pra gente fazer, então, uma brincadeira, porque o ponto arroz ele não vai aparecer muito, porque o fio ele faz efeito. Mas vai ser mais por uma questão, realmente, de manter o trabalho com uma barra que depois a gente não precise trabalhar e fazer alguma coisa diferente. Então, o que eu vou fazer aqui, gente, é fazer o ponto arroz simples, que se você não viu, tem receita aqui no canal. Ele é feito repetindo, ó, foi o que eu fiz aqui. Um meio é um tricô, um meio é um tricô, um meio é um tricô. E eu repito, um meia e um tricô. Um meia... e um tricô. Simples dessa forma. Porque na primeira carreira é como se a gente estivesse fazendo uma barrinha um por um. Então eu continuo. Um meia e um tricô. Um meia e um tricô. Se você não gosta de tecer o ponto arroz, porque você é iniciante, você quando vai passar o fio pra frente e pra trás... você forma uma laçada e os seus números aumentam ou diminuem, eu recomendo então que você faça essa parte final do vestido com ponto tricô. Vão ser todas as carreiras daqui pra frente em tricô. Não tem direito e avesso, então fica bem facinho pra você entender. Se você quiser se desafiar e praticar as laçadas, seja muito bem-vindo. E seja muito bem-vindo você também que tá chegando aqui pelo canal, pegou esse bonde andando... não viu as partes anteriores, não tem o menor problema, estão disponíveis aqui no canal. E já deixou o like no vídeo, preciso pedir, senão você vai embora, esquece meu like. Os likes são extremamente importantes, se você já deixou, muito obrigada pelo seu carinho, seu apoio, seu incentivo. Você também pode deixar um comentário, clicar no sininho para receber notificações. E se você gosta do meu trabalho, veja como apoiá-lo na descrição deste vídeo. Muito obrigada! Então, meus amigos, olha só, o que eu tô fazendo aqui é ponto meia, ponto tricô, ponto meia, ponto tricô, e eu vou fazer isso em todos os pontos da minha carreira, combinado? Como eu tenho muitos pontinhos aqui, nesse momento eu vou acelerar o vídeo pra gente chegar lá no final, que eu preciso mostrar pra vocês a próxima carreira. Então, se você tiver alguma dúvida, comenta, mas eu vou pra próxima carreira, tá bom? Vou acelerar pro final dessa daqui, na verdade.
Bom, amigos, e aqui eu tô chegando nos últimos 1, 2, 3, 4, 5 pontos para terminar a primeira voltinha do nosso ponto arroz. Eu termino com meia, tricô, meia, tricô e o último ponto é em meia. Aí eu vou passar o meu marcador pro outro lado e olha só. Aqui a gente tem um pontinho em meia e aqui um ponto em tricô, que é esse ponto que tem a bolinha na base. Pra ficar o ponto arroz, a gente tem que desencontrar os pontos. Então, se eu comecei em meia, agora eu vou começar com o ponto tricô. Então, fio pra frente e a gente faz um tricô, fio pra trás, um meia, um tricô e um meia. E dessa forma, nós estamos desencontrando a nossa, até então, barra um por um e formando o ponto arroz, que ainda é muito pequenininho, a gente não consegue visualizar. Mas eu sigo fazendo um tricô, ó, quase que eu errei aqui, um tricô e um meia, um tricô e um meia. Deu para entender o que eu fiz aqui? Independente de quantos pontos você tem na sua agulha, você pode fazer dessa forma, que é importante a gente desencontrar esses pontinhos. Esse é um ponto reversível, tá? É um ponto que também não tende a ficar encurvando e é por isso que eu tô aplicando ele na barra do vestido para que ela não fique encurvando, embeçando, fazendo voltando assim, entendeu? Ou pra dentro ou pra fora. Eu acho isso muito legal pra que a gente mantenha a parte de baixo mais retinha, tá bom? É uma estratégia que eu tô colocando aqui pra apostar que a gente não precisa blocar esse vestido, nem tem necessidade disso. Bom, mais uma vez, agora que eu acho que você já entendeu o que eu tô fazendo, eu vou pedir a sua permissão, tá? Seu ok, para acelerar essa carreira e a gente vai lá para o final para mostrar o final da segunda voltinha do nosso vestido. Então vamos lá mostrar para você o final. E aqui mais uma vez, nos últimos 5 pontos da carreira agora da segunda voltinha, eu termino... Ué, cadê o fio? Tá aqui. Eu termino com um tricô, um meia, um tricô, um meia e um ponto em tricô. E dessa forma a gente passa o marcador e volta a repetir a primeira voltinha, porque aqui eu tenho um ponto em tricô e um ponto em meia, e a gente sempre vai inverter no começo da carreira. Então agora eu começo com meia e tricô, que nem eu fiz na primeira voltinha, e agora eu vou ficar repetindo a primeira e a segunda voltinha até terminar o meu fio para poder fazer o arremate da minha peça. Então, cuidado para você não tecer todo o fio, porque tem que deixar um bom pedacinho para a gente fazer o arremate. E não tem costura, porque a gente está tecendo todo o vestido de forma circular, então não precisa também deixar para costurar a peça. Deixa eu mostrar para vocês a quantidade de fio que eu tenho. Então, eu vou tricotar, gente, isso aqui, tá bom? Eu tenho esse primeiro novelo aqui, esse outro novelo aqui, são dois, assim, até juntinho, trará. Só pra gente recapitular mais uma vez a medida final dessa parte de baixo, ou seja, somente da saia do nosso vestido. Pra isso, eu vou pegar aqui uma fita métrica e eu vou medir da cintura, ou seja, de quando saímos da barra, pra parte da saia do vestido. E nós temos aproximadamente, porque a gente sabe que isso é medido, né, com a peça descansada e é um pouco difícil, 33 centímetros, tá bom? Eu não tô esticando, até porque se eu esticar ela chega até 35 centímetros. Então tá entre 33 e 35. Ó, vocês não estão vendo, mas tá aqui. 33 a 35 centímetros, tá bom? E eu tenho agora material suficiente pra fazer o arremate. Eu não tô mais querendo arriscar porque eu tô com medo de acabar o fio. Então vai sobrar um pouquinho pra fazer um acabamento na manga e algo do tipo. Eu fiz, só pra quem tá querendo saber quantas carreiras de arroz eu fiz, quantas voltinhas, né? Porque aqui a gente não conta carreira, a gente conta voltinha. Eu fiz uma, duas, três, quatro, cinco, seis, tá bom? Seis voltinhas e agora eu vou arrematar a peça e vou mostrar pra vocês como que a gente faz isso. O meu arremate, ele vai ser feito, deixa eu só terminar essa voltinha aqui,
Prontinho. A gente agora vai poder tirar o marcador pra gente terminar a carreira. Então, esse marcador ele já não vai mais ter tanta necessidade na nossa peça. Então, você pode tirar e guardar o seu marcador. Então, aqui a gente vai começar fazendo um arremate bem simples mesmo. Eu vou fazer o arremate em ponto tricô. A gente vai tecer dois pontos juntos em tricô. Ficamos com apenas um ponto na agulha, esse ponto retorna para a mão oposta e a gente faz novamente dois pontos juntos em tricô, ficando com um pontinho que retorna para a mão agulha oposta, né? Fazendo novamente dois pontos juntos em tricô e assim a gente vai repetindo por todos os pontos da carreira, que são muitos pontinhos, então não tenha pressa, sente aí num local que você gosta. Lembrando que o arremate, a gente precisa manter a mesma tensão dos outros pontos da nossa peça, não pode apertar demais e nem folgar demais para não dar diferença no nosso trabalho. Bom, enquanto eu vou aqui arrematando os pontos, eu queria pedir para você que está me assistindo, você já deixou um like no vídeo? Se não, esse é o momento do vídeo que eu preciso pedir, senão você vai embora e você acaba esquecendo. Isso é muito importante para manter o canal. Então deixa um like, curte o vídeo, compartilha, chama seus amigos que gostam de fazer artesanato, fale do canal para eles, com certeza vai ser um prazer tê-los aqui tricotando junto com a gente o ano todo. Se você já deixou um like, muito obrigada pelo seu carinho e pelo seu apoio. Uma coisa que eu queria conversar com vocês, gente, enquanto eu tô fazendo aqui meu arremate, é um recado pros amigos que são maiores, mais altos, ou que querem o vestido de alguma forma mais comprido. Bom, vocês viram que eu fiz o meu vestido com apenas dois novelos de prisma. Se você quiser o vestido mais comprido, gente, não tem solução. Você vai precisar de mais novelos para fazer aí o vestido ficar no comprimento que você deseja. E você vai fazer a emenda do fio com uma emenda que eu já deixei aqui no canal para vocês. Eu vou deixar o link aqui no card e também na descrição do vídeo, se eu esquecer, porque vocês sabem que é muito trabalho para eu fazer, às vezes eu acabo esquecendo uma coisa ou outra. Você pode deixar no comentário daí onde estão os vídeos sobre emenda, que todas essas videoaulas já estão aqui no meu canal, estão lá no blog, nas videoaulas de técnicas para tricô. E daquela forma você pode fazer a emenda dos seus novelos e seguir tricotando em ponto de malha até o comprimento desejado e aí você termina com esse pontinho arroz simples, da mesma forma que eu fiz nessa peça. Se vocês me permitem, agora eu vou acelerar o vídeo um pouquinho, eu vou continuar arrematando pro lado de cá e eu volto para mostrar para vocês o finalzinho dessa carreira, tá bom? Cheguei no último pontinho, a gente faz mais uma vez, olha, dois pontinhos juntos em tricô. Vamos ficar com apenas um pontinho. Ele tende a ficar assim meio feinho, então eu gosto de fazer um acabamento para aproximar ele da carreira de maneira geral. Eu vou pegar uma agulha de tapeçaria, uma tesoura e eu vou cortar deixando aproximadamente uns 10 centímetros de fio. Passar dentro desse último fio que a gente tem aqui no nosso trabalho. Isso aqui ajuda a travar o fio. E tá vendo que ficou aqui, ó, um ponto bem distante do outro? Só pra esconder essa ponta e já fazer esse acabamentozinho, eu vou colocar os fios dentro da minha agulha de tapeçaria. Esse é um fio bem leve, ele é que nem o Select, ele é bem soltinho. E agora eu vou trazer esse último ponto com esse ponto que a gente tinha aqui do outro lado. Coloco a minha agulha de tapeçaria lá. E olha só que legal, eu tô aproximando os pontos que estavam bem distantes. E agora eles estão bem mais pertinhos e não me incomoda tanto. Aí eu venho nesse ponto final aqui do trabalho. Mais uma vez aqui. Prontinho, já não me incomoda tanto. E pelo lado do avesso, eu vou esconder essa ponta de fio na trama do meu trabalho, fazendo um sobe e desce nos pontos. Subo e desço. Subo. E desço. Eu tô acomodando o fio do meu trabalho na trama
que dessa forma o meu fio ele vai ficar, entre aspas, preso, né? Aqui é a trama do meu vestido. Isso aqui tá na barra na parte de dentro. E prontinho. Pra fazer minha alcinha, eu tenho aqui um pedaço de fita. Fita durex, né? Que eu vou colocar aqui na mesa. Deixa eu colocar aqui bem em cima pra vocês entenderem como que vai funcionar. E eu cortei o meu fio em pedaços de 65 centímetros aproximadamente, tá? Tá aqui um pedacinho de 65 centímetros. Então eu vou pegar cada um desses pedaços e colocar aqui em cima, um do ladinho do outro. Por isso que eu preciso da minha fita pra colar ele aqui bem bonitinho, tá? E agora o que eu faço é trançar esses três mocinhos aqui. Então a gente vai sim, como se fosse uma trança de cabelo, nós vamos trançar os fios. Daí eu não tenho facilidade com trança, eu tenho muita dificuldade. Nossa, eu puxei aqui, quase que saiu tudo. Eu tenho muita dificuldade. Você pode fazer um i-cord também, teve gente que sugeriu fazer um i-cord. Ah, eu tenho mais facilidade com i-cord. Tudo bem, faço um acorde, tá bom? Gente, eu sou muito ruim pra explicar a trança. Eu simplesmente faço, eu não sei explicar, tá? Eu pego o primeiro fio e vou trançando. Então eu tentei gravar pra vocês a explicação de uma trança e eu simplesmente não consegui. Porque por incrível que pareça, trança pra mim é uma coisa muito natural pra fazer. Então os meus dedinhos meio que já vão sozinhos. O chato é que a gente tem que ir com calma pra trança não ficar nem muito apertada, nem muito levezinha. Eu quero uma trança que depois eu consiga amarrar esse vestido, né? Então eu vou ter que fazer 4 tranças. Se você não quiser fazer trança, como eu disse anteriormente pra você, você pode fazer um i-cord, tá? E o i-cord eu tenho vídeo aqui no meu canal, caso você queira aprender. E você vai tecendo sua trança até chegar no finalzinho. E o finalzinho é muito simples, eu vou só fazer um nó, tá bom? Então aqui, ó, ficou difícil pra continuar, então tá na hora de terminar. Junta tudo, faz tipo assim, um charutinho, vocês estão conseguindo ver, né? E agora a gente vai fazer um nó. Ó, pega tudo e coloca o seu nozinho. E pronto, sua trança agora não vai desmanchar. E a diferença dos fios, a gente vai cortar. Bem, amigos, mais uma vez eu quero agradecer o seu carinho, o seu apoio, o seu like, o seu incentivo, significam muito pra mim. Aqui no seu vídeo eu vou deixar algumas sugestões de outras peças pra gente continuar tricotando. Qualquer dúvida, qualquer mensagem que você queira deixar, basta colocar nos comentários. Um beijo gigantesco e a gente se vê no próximo vídeo. Tchau!